C'era un mugnaio con 3 figli. Havia moleiro com 3 filhos. Havia moleiro com 3 filhos. Havia moleiro com 3 filhos. C'era un mugnaio con 3 figli. La sua unica eredità era il mulino. A sua única herança era o seu moinho. A sua única herança era o seu moinho. A sua única herança era o seu moinho. La sua unica eredità era il mulino. Il suo asino. O seu burro. O seu burro. Il suo asino. E il suo gatto. E o seu gato. E o seu gato. E o seu gato. E il suo gatto. La divisione fu presto fatta. A divisão foi feita rapidamente. A divisão foi feita rapidamente. A divisão foi feita rapidamente. La divisione fu presto fatta. Non assunsero né un impiegato né un avvocato. Não contrataram nem um escrivão nem um advogado. Não contrataram nem um escrivão nem um advogado. Não contrataram nem um escrivão nem um advogado. Non assunsero né un impiegato né un avvocato. Avrebbero preso tutta la povera eredità. Teriam levado toda a pobre herança. Teriam levado toda a pobre herança. Teriam levado toda a pobre herança. Avrebbero preso tutta la povera eredità. Avrebbero consumato tutta la ricchezza della famiglia. Comeriam toda a riqueza da família. Comeriam toda a riqueza da família. Comeriam toda a riqueza da família. Avrebbero consumato tutta la ricchezza della famiglia. Il maggiore prese il mulino. O mais velho ficou com o moinho. O mais velho ficou com o moinho. O mais velho ficou com o moinho. Il maggiore prese il mulino. Il secondo l'asino. O segundo com o burro. O segundo com o burro. O segundo com o burro. Il secondo l'asino. E il più giovane nient'altro che il gatto. E o mais novo apenas com o gato. E o mais novo apenas com o gato. E o mais novo apenas com o gato. E il più giovane nient'altro che il gatto. Il povero giovane si sentiva molto infelice. O pobre jovem sentia-se muito infeliz. O pobre jovem sentia-se muito infeliz. O pobre jovem sentia-se muito infeliz. Il povero giovane si sentiva molto infelice. Ricevette così poco conforto nella sua vita. Recebeu tão pouco conforto na sua vida.
Recebeu tão pouco conforto na sua vida. Recebeu tão pouco conforto na sua vida. Ricevette così poco conforto nella sua vita. I miei fratelli. Meus irmãos. Meus irmãos. I miei fratelli. Disse lui. Disse ele. Disse ele. Disse lui. Possono guadagnare un buon reddito insieme. Eles podem ganhar um bom rendimento juntos. Eles podem ganhar um bom rendimento juntos. Eles podem ganhar um bom rendimento juntos. Possono guadagnare un buon reddito insieme. Unendo le loro quote possono ottenere un profitto. Juntando as suas partes, poderão lucrar. Juntando as suas partes, poderão lucrar. Juntando as suas partes, poderão lucrar. Unendo le loro quote possono ottenere un profitto. Mas, per quanto mi riguarda, da minha parte, per quanto mi riguarda, dopo aver mangiato il mio gatto, depois de ter comido o meu gato, depois de ter comido o meu gato, depois de ter comido o meu gato, dopo aver mangiato il mio gatto, e avermi fatto uno scaldamani con la sua pelle, e feito uma manga com a sua pele, e feito uma manga com a sua pele, e feito uma manga com a sua pele, e avermi fatto uno scaldamani con la sua pelle. Dovrò poi morire di fame. Terei então de morrer de fome. Terei então de morrer de fome. Terei então de morrer de fome. Dovrò poi morire di fame. Il gatto. O gato. O gato. Il gatto. Che sentì tutto questo. E ouviu tudo isto. E ouviu tudo isto. E ouviu tudo isto. Che sentì tutto questo. Ma finse diversamente. Mas fingiu o contrário. Mas fingiu o contrário. Mas fingiu o contrário. Ma finse diversamente. Gli parlò con un tono serio. Ele falou-lhe com um tom sério. Ele falou-lhe com um tom sério. Ele falou-lhe com um tom sério. Gli parlò con un tono serio. La sua espressione era grave e molto sincera. A sua expressão era grave e muito sincera. A sua expressão era grave e muito sincera. A sua expressão era grave e muito sincera. La sua espressione era grave e molto sincera. Non essere così preoccupato.
Não te preocupes tanto. Não te preocupes tanto. Não te preocupes tanto. Non essere così preoccupato. Mio buon padrone. Meu estimado senhor. Meu estimado senhor. Mio buon padrone. Se mi darai solo una borsa. Se me deres apenas um saco. Se me deres apenas um saco. Se me deres apenas um saco. Se mi darai solo una borsa. Voglio un paio di stivali. Quero um par de botas. Quero um par de botas. Quero um par de botas. Voglio un paio di stivali. Per favore, falli solo per me. Por favor, faças só para mim. Por favor, faças só para mim. Por favor, faças só para mim. Per favore, falli solo per me. Voglio correre attraverso la terra. Quero correr pela terra. Quero correr pela terra. Quero correr pela terra. Voglio correre attraverso la terra. Voglio correre tra i rovi. Quero correr pelos silvados. Quero correr pelos silvados. Quero correr pelos silvados. Voglio correre tra i rovi. Vedrai che non sei così povero. Verás que não és assim tão pobre. Verás que não és assim tão pobre. Verás que não és assim tão pobre. Vedrai che non sei così povero. Stai meglio con me di quanto immaginassi. Estás melhor comigo do que imaginavas. Estás melhor comigo do que imaginavas. Estás melhor comigo do que imaginavas. Stai meglio con me di quanto immaginassi. Il padrone del gatto non costruì molto. O mestre do gato não construiu muito. O mestre do gato não construiu muito. O mestre do gato não construiu muito. Il padrone del gatto non costruì molto. Non ampliò ciò che disse. Não expandiu o que disse. Não expandiu o que disse. Não expandiu o que disse. Non ampliò ciò che disse. Tuttavia. No entanto. No entanto. Tuttavia. Lo vedeva spesso fare trucchi intelligenti. Ele muitas vezes via-o fazer truques inteligentes. Ele muitas vezes via-o fazer truques inteligentes. Ele muitas vezes via-o fazer truques inteligentes. Lo vedeva spesso fare trucchi intelligenti. Questi trucchi lo aiutavano a catturare topi e ratti. Estes truques ajudavam-no a apanhar ratos e ratinhos.
Estes truques ajudavam-no a apanhar ratos e ratinhos. Estes truques ajudavam-no a apanhar ratos e ratinhos. Questi trucchi lo aiutavano a catturare topi e ratti. Come appendersi per i talloni. Como pendurar-se pelos calcanhares. Como pendurar-se pelos calcanhares. Como pendurar-se pelos calcanhares. Come appendersi per i talloni. O nascondersi nel pasto. Ou esconder-se na farinha. Ou esconder-se na farinha. Ou esconder-se na farinha. O nascondersi nel pasto. E fingere di essere morto. E fingir-se de morto. E fingir-se de morto. E fingir-se de morto. E fingere di essere morto. Prese un po' di speranza per la condizione del suo amico. Ele teve alguma esperança na condição do seu amigo. Ele teve alguma esperança na condição do seu amigo. Ele teve alguma esperança na condição do seu amigo. Prese un po' di speranza per la condizione del suo amico. Credeva di poterlo aiutare a sentirsi meglio. Acreditava que o podia ajudar a sentir-se melhor. Acreditava que o podia ajudar a sentir-se melhor. Acreditava que o podia ajudar a sentir-se melhor. Credeva di poterlo aiutare a sentirsi meglio. Dopo aver ricevuto ciò che aveva chiesto. Depois de receber o que tinha pedido. Depois de receber o que tinha pedido. Depois de receber o que tinha pedido. Dopo aver ricevuto ciò che aveva chiesto. Il gatto indossò gli stivali con orgoglio. O gato calçou as botas com orgulho. O gato calçou as botas com orgulho. O gato calçou as botas com orgulho. Il gatto indossò gli stivali con orgoglio. Poi. Depois. Si mise la borsa intorno al collo. Ele pendurou o saco ao pescoço. Ele pendurou o saco ao pescoço. Ele pendurou o saco ao pescoço. Si mise la borsa intorno al collo. Tenendo i lacci nelle zampe anteriori. Segurando as cordas com as patas dianteiras. Segurando as cordas com as patas dianteiras. Segurando as cordas com as patas dianteiras. Tenendo i lacci nelle zampe anteriori. Andò in un posto con molti conigli. Ele foi a um lugar com muitos coelhos. Ele foi a um lugar com muitos coelhos. Ele foi a um lugar com muitos coelhos. Andò in un posto con molti conigli. C'era una grande abbondanza di conigli lì. Havia uma grande abundância de coelhos lá. Havia uma grande abundância de coelhos lá.
Havia uma grande abundância de coelhos lá. C'era una grande abbondanza di conigli lì. Mise un po' di crusca nella sua borsa. Ele colocou um pouco de farelo no seu saco. Ele colocou um pouco de farelo no seu saco. Ele colocou um pouco de farelo no seu saco. Mise un po' di crusca nella sua borsa. Aggiunse delle verdure alla sua borsa dopo. A seguir, acrescentou verduras ao saco. A seguir, acrescentou verduras ao saco. A seguir, acrescentou verduras ao saco. Aggiunse delle verdure alla sua borsa dopo. Si distese a terra. Esticou-se no chão. Esticou-se no chão. Si distese a terra. Sembrava che fosse morto. Parecia que estava morto. Parecia que estava morto. Parecia que estava morto. Sembrava che fosse morto. Aspettò così alcuni giovani conigli. Assim, esperou por alguns coelhos jovens. Assim, esperou por alguns coelhos jovens. Assim, esperou por alguns coelhos jovens. Aspettò così alcuni giovani conigli. Non ancora familiari con gli inganni del mondo. Ainda não familiarizados com os enganos do mundo. Ainda não familiarizados com os enganos do mundo. Ainda não familiarizados com os enganos do mundo. Non ancora familiari con gli inganni del mondo. Ignari dei trucchi nel mondo. Desconhecendo os truques do mundo. Desconhecendo os truques do mundo. Desconhecendo os truques do mundo. Ignari dei trucchi nel mondo. Per venire a guardare nella sua borsa. Para virem espreitar no seu saco. Para virem espreitar no seu saco. Para virem espreitar no seu saco. Per venire a guardare nella sua borsa. Si era appena disteso prima di volere. Mal se tinha deitado antes de querer. Mal se tinha deitado antes de querer. Mal se tinha deitado antes de querer. Si era appena disteso prima di volere. Ottenne rapidamente ciò che desiderava quella notte. Ele rapidamente conseguiu o que desejava naquela noite. Ele rapidamente conseguiu o que desejava naquela noite. Ele rapidamente conseguiu o que desejava naquela noite. Ottenne rapidamente ciò che desiderava quella notte. Un giovane coniglio avventato saltò nella sua borsa. Um jovem coelho imprudente saltou para o seu saco. Um jovem coelho imprudente saltou para o seu saco. Um jovem coelho imprudente saltou para o seu saco. Un giovane coniglio avventato saltò nella sua borsa.
Il coniglio sciocco prese una decisione affrettata. O coelho tolo tomou uma decisão precipitada. O coelho tolo tomou uma decisão precipitada. O coelho tolo tomou uma decisão precipitada. Il coniglio sciocco prese una decisione affrettata. E il gatto padrone. E o mestre gato. E o mestre gato. E o mestre gato. E il gatto padrone. Chiuse immediatamente i lacci. Fechou imediatamente as cordas. Fechou imediatamente as cordas. Fechou imediatamente as cordas. Chiuse immediatamente i lacci. Poi lo prese e lo uccise senza pietà. Depois pegou nele e matou-o sem piedade. Depois pegou nele e matou-o sem piedade. Depois pegou nele e matou-o sem piedade. Poi lo prese e lo uccise senza pietà. Orgoglioso della sua preda. Orgulhoso da sua presa. Orgulhoso da sua presa. Orgulhoso da sua presa. Orgoglioso della sua preda. Andò con essa al palazzo. Ele foi com ela para o palácio. Ele foi com ela para o palácio. Ele foi com ela para o palácio. Andò con essa al palazzo. E chiese di parlare con Sua Maestà. E pediu para falar com Sua Majestade. E pediu para falar com Sua Majestade. E pediu para falar com Sua Majestade. E chiese di parlare con Sua Maestà. Fu condotto al piano superiore nell'appartamento del re. Foi levado para o apartamento do rei. Foi levado para o apartamento do rei. Foi levado para o apartamento do rei. Fu condotto al piano superiore nell'appartamento del re. E, facendo un profondo inchino, fazendo uma vénia. Fazendo uma vénia. facendo un profondo inchino, gli disse: Disse-lhe: Signore, Senhor, ho un coniglio per te. tenho um coelho para si. Tenho um coelho para si. Tenho um coelho para si. Ho un coniglio per te. È dal mio nobile Signore. É do meu nobre Senhor. É do meu nobre Senhor. É do meu nobre Senhor. È dal mio nobile Signore. Il Marchese di Carabas. O Marquês de Carabás. O Marquês de Carabás. O Marquês de Carabás. Il Marchese di Carabas. Il titolo piacque molto al gatto. O título agradou muito ao gato.
O título agradou muito ao gato. O título agradou muito ao gato. Il titolo piacque molto al gatto. Fu dato al suo padrone felicemente. Foi dado ao seu mestre com alegria. Foi dado ao seu mestre com alegria. Foi dado ao seu mestre com alegria. Fu dato al suo padrone felicemente. Dia al tuo padrone. Diga ao seu mestre. Diga ao seu mestre. Diga ao seu mestre. Dia al tuo padrone. Disse il re. Disse o rei. Disse o rei. Disse il re. Che lo ringrazio. Que lhe agradeço. Que lhe agradeço. Che lo ringrazio. Sono molto contento del suo dono. Estou muito satisfeito com o seu presente. Estou muito satisfeito com o seu presente. Estou muito satisfeito com o seu presente. Sono molto contento del suo dono. Il suo dono mi rende molto felice. O seu presente deixa-me muito feliz. O seu presente deixa-me muito feliz. O seu presente deixa-me muito feliz. Il suo dono mi rende molto felice. Andò un'altra volta a nascondersi. Ele foi outra vez esconder-se. Ele foi outra vez esconder-se. Ele foi outra vez esconder-se. Andò un'altra volta a nascondersi. Si nascose in un campo di grano. Escondeu-se num campo de trigo. Escondeu-se num campo de trigo. Escondeu-se num campo de trigo. Si nascose in un campo di grano. Tenne di nuovo la sua borsa aperta. Ele novamente segurou o saco aberto. Ele novamente segurou o saco aberto. Ele novamente segurou o saco aberto. Tenne di nuovo la sua borsa aperta. Quando una coppia di pernici vi corse dentro. Quando um par de perdizes correu para dentro dele. Quando um par de perdizes correu para dentro dele. Quando um par de perdizes correu para dentro dele. Quando una coppia di pernici vi corse dentro. Corsero rapidamente nei cespugli fitti. Correram rapidamente para os arbustos densos. Correram rapidamente para os arbustos densos. Correram rapidamente para os arbustos densos. Corsero rapidamente nei cespugli fitti. Tirò i lacci. Ele puxou as cordas. Ele puxou as cordas. Ele puxou as cordas. Tirò i lacci. E le catturò entrambe. E apanhou as ambas. E apanhou as ambas. E le catturò entrambe.
Presentò queste al re. Ele apresentou-as ao rei. Ele apresentou-as ao rei. Ele apresentou-as ao rei. Presentò queste al re. Come aveva fatto prima con il coniglio. Como tinha feito antes com o coelho. Como tinha feito antes com o coelho. Como tinha feito antes com o coelho. Come aveva fatto prima con il coniglio. Il re. O rei. O rei. Il re. Allo stesso modo. Da mesma maneira. Da mesma maneira. Allo stesso modo. Ricevette le pernici con grande piacere. Recebeu as perdizes com grande prazer. Recebeu as perdizes com grande prazer. Recebeu as perdizes com grande prazer. Ricevette le pernici con grande piacere. E gli diede una mancia. E deu-lhe uma gorjeta. E deu-lhe uma gorjeta. E deu-lhe uma gorjeta. E gli diede una mancia. Il gatto continuò. O gato continuou. O gato continuou. Il gatto continuò. Occasionalmente. Ocasionalmente. Per 2 o 3 mesi. Durante 2 ou 3 meses. Durante 2 ou 3 meses. Durante 2 ou 3 meses. Per 2 o 3 mesi. Di tanto in tanto. De vez em quando. De vez em quando. De vez em quando. Di tanto in tanto. Durando alcuni mesi. Durante alguns meses. Durante alguns meses. Durando alcuni mesi. Portare la selvaggina a Sua Maestà. Levar a caça à Sua Majestade. Levar a caça à Sua Majestade. Levar a caça à Sua Majestade. Portare la selvaggina a Sua Maestà. Consegnarla dal suo padrone. Entregá-la do seu mestre. Entregá-la do seu mestre. Entregá-la do seu mestre. Consegnarla dal suo padrone. Un giorno. Um dia. Um dia. Un giorno. Sapeva con certezza del giro del re. Ele sabia com certeza sobre o passeio do rei. Ele sabia com certeza sobre o passeio do rei. Ele sabia com certeza sobre o passeio do rei. Sapeva con certezza del giro del re. Il re avrebbe guidato lungo il fiume. O rei passearia à beira-rio. O rei passearia à beira-rio. O rei passearia à beira-rio.
Il re avrebbe guidato lungo il fiume. Sarebbe stato con sua figlia durante questo. Ele estaria com a sua filha durante isto. Ele estaria com a sua filha durante isto. Ele estaria com a sua filha durante isto. Sarebbe stato con sua figlia durante questo. La principessa più bella del mondo. A princesa mais bonita do mundo. A princesa mais bonita do mundo. A princesa mais bonita do mundo. La principessa più bella del mondo. Disse al suo padrone. Disse ele ao seu mestre. Disse ele ao seu mestre. Disse ele ao seu mestre. Disse al suo padrone. Segui il mio consiglio per il successo. Segue o meu conselho para o sucesso. Segue o meu conselho para o sucesso. Segue o meu conselho para o sucesso. Segui il mio consiglio per il successo. La tua fortuna sarà assicurata. A tua fortuna será garantida. A tua fortuna será garantida. A tua fortuna será garantida. La tua fortuna sarà assicurata. Devi andare al fiume. Deves ir ao rio. Deves ir ao rio. Deves ir ao rio. Devi andare al fiume. Fatti il bagno nel posto che ti mostro. Banha-te no lugar que te mostrar. Banha-te no lugar que te mostrar. Banha-te no lugar que te mostrar. Fatti il bagno nel posto che ti mostro. Poi lascia il resto a me. Depois deixa o resto comigo. Depois deixa o resto comigo. Depois deixa o resto comigo. Poi lascia il resto a me. Il marchese di Carabas seguì il consiglio del gatto. O Marquês de Carabás seguiu o conselho do gato. O Marquês de Carabás seguiu o conselho do gato. O Marquês de Carabás seguiu o conselho do gato. Il marchese di Carabas seguì il consiglio del gatto. Fece esattamente ciò che il gatto gli disse. Fez exatamente o que o gato lhe disse. Fez exatamente o que o gato lhe disse. Fez exatamente o que o gato lhe disse. Fece esattamente ciò che il gatto gli disse. Senza sapere perché. Sem saber porquê. Sem saber porquê. Senza sapere perché. Mentre si stava facendo il bagno, il re passò. Enquanto ele se banhava, o rei passou. Enquanto ele se banhava, o rei passou. Enquanto ele se banhava, o rei passou. Mentre si stava facendo il bagno, il re passò. E il gatto iniziò a gridare.
E o gato começou a gritar. E o gato começou a gritar. E o gato começou a gritar. E il gatto iniziò a gridare. Aiuto! Socorro! Il mio signore Marchese di Carabas è in pericolo. O meu senhor Marquês de Carabás está em perigo. O meu senhor Marquês de Carabás está em perigo. O meu senhor Marquês de Carabás está em perigo. Il mio signore Marchese di Carabas è in pericolo. Sta per annegare presto. Ele vai afogar-se em breve. Ele vai afogar-se em breve. Ele vai afogar-se em breve. Sta per annegare presto. Il re sentì il rumore e guardò fuori. O rei ouviu o barulho e olhou para fora. O rei ouviu o barulho e olhou para fora. O rei ouviu o barulho e olhou para fora. Il re sentì il rumore e guardò fuori. Mise la testa fuori dalla finestra. Ele pôs a cabeça fora da janela. Ele pôs a cabeça fora da janela. Ele pôs a cabeça fora da janela. Mise la testa fuori dalla finestra. E scoprì che era il gatto. Ele descobriu que era o gato. Ele descobriu que era o gato. Ele descobriu que era o gato. Scoprì che era il gatto. Il gatto gli portava spesso buona selvaggina. O gato muitas vezes lhe trazia boa caça. O gato muitas vezes lhe trazia boa caça. O gato muitas vezes lhe trazia boa caça. Il gatto gli portava spesso buona selvaggina. Ordinò alle sue guardie di correre rapidamente. Ele ordenou aos seus guardas que corressem rapidamente. Ele ordenou aos seus guardas que corressem rapidamente. Ele ordenou aos seus guardas que corressem rapidamente. Ordinò alle sue guardie di correre rapidamente. Andarono ad assistere il Marchese di Carabas. Foram ajudar o Marquês de Carabás. Foram ajudar o Marquês de Carabás. Foram ajudar o Marquês de Carabás. Andarono ad assistere il Marchese di Carabas. Iniziarono a tirare fuori il povero marchese. Começaram a tirar o pobre Marquês para fora. Começaram a tirar o pobre Marquês para fora. Começaram a tirar o pobre Marquês para fora. Iniziarono a tirare fuori il povero marchese. Questo accadde mentre era nel fiume. Isto aconteceu enquanto ele estava no rio. Isto aconteceu enquanto ele estava no rio. Isto aconteceu enquanto ele estava no rio. Questo accadde mentre era nel fiume.
Il gatto si avvicinò alla carrozza e disse: O gato aproximou-se da carruagem e disse. O gato aproximou-se da carruagem e disse. O gato aproximou-se da carruagem e disse. Il gatto si avvicinò alla carrozza e disse. Informò il re che. Informou o rei que. Informou o rei que. Informou o rei que. Informò il re che. Mentre il suo padrone si stava facendo il bagno. Enquanto o seu mestre se banhava. Enquanto o seu mestre se banhava. Enquanto o seu mestre se banhava. Mentre il suo padrone si stava facendo il bagno. Alcuni furfanti passarono. Alguns ladrões passaram. Alguns ladrões passaram. Alcuni furfanti passarono. Rubavano i suoi vestiti. Roubaram-lhe as roupas. Roubaram-lhe as roupas. Rubavano i suoi vestiti. Anche se aveva gridato. Mesmo que ele tivesse gritado. Mesmo que ele tivesse gritado. Mesmo que ele tivesse gritado. Anche se aveva gridato. Ladri. Ladrões. Diverse volte. Várias vezes. Várias vezes. Diverse volte. Più forte che poteva. O mais alto que podia. O mais alto que podia. O mais alto que podia. Più forte che poteva. In verità. Na verdade. Na verdade. In verità. Il gatto astuto nascose i vestiti. O astuto gato escondeu as roupas. O astuto gato escondeu as roupas. O astuto gato escondeu as roupas. Il gatto astuto nascose i vestiti. Li mise sotto una grande pietra. Colocou-as debaixo de uma grande pedra. Colocou-as debaixo de uma grande pedra. Colocou-as debaixo de uma grande pedra. Li mise sotto una grande pietra. Il re ordinò ai suoi ufficiali del guardaroba. O rei ordenou aos seus oficiais de guarda-roupa. O rei ordenou aos seus oficiais de guarda-roupa. O rei ordenou aos seus oficiais de guarda-roupa. Il re ordinò ai suoi ufficiali del guardaroba. Portate il mio miglior abito per il marchese. Tragam o meu melhor fato para o senhor marquês. Tragam o meu melhor fato para o senhor marquês. Tragam o meu melhor fato para o senhor marquês. Portate il mio miglior abito per il marchese. Fatelo immediatamente. Façam-no imediatamente. Façam-no imediatamente.
Fatelo immediatamente. Ordinò. Ordenou ele. Ordenou ele. Ordinò. Il re lo ricevette molto cortesemente. O rei recebeu-o muito cortesmente. O rei recebeu-o muito cortesmente. O rei recebeu-o muito cortesmente. Il re lo ricevette molto cortesemente. E i bei vestiti del re crearono un aspetto sorprendente. As belas roupas do rei criaram visual impressionante. As belas roupas do rei criaram visual impressionante. As belas roupas do rei criaram visual impressionante. I bei vestiti del re crearono un aspetto sorprendente. Il suo aspetto era impressionante grazie al suo abbigliamento. Sua aparência era impressionante por causa do seu traje. Sua aparência era impressionante por causa do seu traje. Sua aparência era impressionante por causa do seu traje. Il suo aspetto era impressionante grazie al suo abbigliamento. Perché era molto bello e ben proporzionato. Pois ele era muito bonito e bem proporcionado. Pois ele era muito bonito e bem proporcionado. Pois ele era muito bonito e bem proporcionado. Perché era molto bello e ben proporzionato. La figlia del re lo piaceva segretamente. A filha do rei gostava dele secretamente. A filha do rei gostava dele secretamente. A filha do rei gostava dele secretamente. La figlia del re lo piaceva segretamente. Aveva un'attrazione nascosta per lui. Ela tinha uma atração escondida por ele. Ela tinha uma atração escondida por ele. Ela tinha uma atração escondida por ele. Aveva un'attrazione nascosta per lui. Il marchese di Carabas lanciò due sguardi rispettosi. O Marquês de Carabás lançou dois olhares respeitosos. O Marquês de Carabás lançou dois olhares respeitosos. O Marquês de Carabás lançou dois olhares respeitosos. Il marchese di Carabas lanciò due sguardi rispettosi. Si innamorò perdutamente all'istante. Ela apaixonou-se perdidamente instantaneamente. Ela apaixonou-se perdidamente instantaneamente. Ela apaixonou-se perdidamente instantaneamente. Si innamorò perdutamente all'istante. Il re gli chiese di entrare nella carrozza. O rei pediu-lhe para entrar na carruagem. O rei pediu-lhe para entrar na carruagem. O rei pediu-lhe para entrar na carruagem. Il re gli chiese di entrare nella carrozza. Unirsi a loro nella loro passeggiata. Junte-se a eles no passeio. Junte-se a eles no passeio.
Junte-se a eles no passeio. Unirsi a loro nella loro passeggiata. Aggiunse. Acrescentou ele. Acrescentou ele. Aggiunse. Il gatto. O gato. O gato. Il gatto. Si sentiva molto felice di vedere il successo. Ele sentiu-se muito feliz ao ver o sucesso. Ele sentiu-se muito feliz ao ver o sucesso. Ele sentiu-se muito feliz ao ver o sucesso. Si sentiva molto felice di vedere il successo. Il suo progetto stava avendo successo oltre le sue aspettative. O seu projeto estava a ter mais sucesso do que esperava. O seu projeto estava a ter mais sucesso do que esperava. O seu projeto estava a ter mais sucesso do que esperava. Il suo progetto stava avendo successo oltre le sue aspettative. Corse avanti. Correu à frente. Correu à frente. Corse avanti. Incontrando alcuni contadini che stavano falciando un prato. Encontrando alguns camponeses que estavam a ceifar um prado. Encontrando alguns camponeses que estavam a ceifar um prado. Encontrando alguns camponeses que estavam a ceifar um prado. Incontrando alcuni contadini che stavano falciando un prato. Disse loro. Ele disse-lhes. Ele disse-lhes. Disse loro. Miei bravi ragazzi. Meus bons amigos. Meus bons amigos. Miei bravi ragazzi. Se non dite al re. Se não disserem ao rei. Se não disserem ao rei. Se não disserem ao rei. Se non dite al re. Che il prato appartiene al mio signore marchese. Que o prado pertence ao meu senhor marquês. Que o prado pertence ao meu senhor marquês. Que o prado pertence ao meu senhor marquês. Che il prato appartiene al mio signore marchese. Sarete fatti a pezzi come carne tritata. Serão cortados como carne picada. Serão cortados como carne picada. Serão cortados como carne picada. Sarete fatti a pezzi come carne tritata. Il re chiese ai falciatori una domanda. O rei fez uma pergunta aos ceifeiros. O rei fez uma pergunta aos ceifeiros. O rei fez uma pergunta aos ceifeiros. Il re chiese ai falciatori una domanda. Voleva sapere di chi era il prato che falciavano. Queria saber de quem era o prado que ceifavam. Queria saber de quem era o prado que ceifavam. Queria saber de quem era o prado que ceifavam.
Voleva sapere di chi era il prato che falciavano. Appartiene al mio signore Marchese di Carabas. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Appartiene al mio signore Marchese di Carabas. Risposero tutti insieme. Responderam todos juntos. Responderam todos juntos. Risposero tutti insieme. Perché le minacce del gatto li avevano spaventati. Pois as ameaças do gato os tinham assustado. Pois as ameaças do gato os tinham assustado. Pois as ameaças do gato os tinham assustado. Perché le minacce del gatto li avevano spaventati. Vedete. Vê. Signore. Senhor. Disse il marchese. Disse o Marquês. Disse o Marquês. Disse il marchese. Questo è un prato che produce un raccolto. Este é um prado que dá uma colheita. Este é um prado que dá uma colheita. Este é um prado que dá uma colheita. Questo è un prato che produce un raccolto. Produce abbondanza ogni singolo anno. Produz muito todos os anos. Produz muito todos os anos. Produz muito todos os anos. Produce abbondanza ogni singolo anno. Il gatto padrone. O mestre gato. O mestre gato. Il gatto padrone. Correndo ancora avanti. Ainda correndo à frente. Ainda correndo à frente. Ainda correndo à frente. Correndo ancora avanti. Incontrò alcuni mietitori. Encontrou-se com alguns ceifeiros. Encontrou-se com alguns ceifeiros. Encontrou-se com alguns ceifeiros. Incontrò alcuni mietitori. E disse loro. E disse-lhes. E disse-lhes. E disse loro. Miei bravi ragazzi. Meus bons amigos. Meus bons amigos. Miei bravi ragazzi. Non informate il re del grano. Não informem o rei sobre o grão. Não informem o rei sobre o grão. Não informem o rei sobre o grão. Non informate il re del grano. Questo grano appartiene al marchese di Carabas. Este grão pertence ao Marquês de Carabás. Este grão pertence ao Marquês de Carabás. Este grão pertence ao Marquês de Carabás. Questo grano appartiene al marchese di Carabas. Sarete fatti a pezzi come carne tritata.
Serão cortados como carne picada. Serão cortados como carne picada. Serão cortados como carne picada. Sarete fatti a pezzi come carne tritata. Il re. O rei. O rei. Il re. Che passò un momento dopo. Que passou um momento depois. Que passou um momento depois. Que passou um momento depois. Che passò un momento dopo. Chiese loro di chi era il grano. Perguntou-lhes de quem era o grão. Perguntou-lhes de quem era o grão. Perguntou-lhes de quem era o grão. Chiese loro di chi era il grano. Stavano mietendo grano dai campi. Estavam a ceifar grão dos campos. Estavam a ceifar grão dos campos. Estavam a ceifar grão dos campos. Stavano mietendo grano dai campi. Appartiene al mio signore Marchese di Carabas. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Pertence ao meu senhor Marquês de Carabás. Appartiene al mio signore Marchese di Carabas. Risposero i mietitori. Responderam os ceifeiros. Responderam os ceifeiros. Risposero i mietitori. Che piacque sia al re che al marchese. O que agradou tanto ao rei como ao marquês. O que agradou tanto ao rei como ao marquês. O que agradou tanto ao rei como ao marquês. Che piacque sia al re che al marchese. Il re lo congratulò per il suo bel raccolto. O rei felicitou-o pela sua boa colheita. O rei felicitou-o pela sua boa colheita. O rei felicitou-o pela sua boa colheita. Il re lo congratulò per il suo bel raccolto. Il gatto padrone continuava a correre avanti. O mestre gato continuou a correr à frente. O mestre gato continuou a correr à frente. O mestre gato continuou a correr à frente. Il gatto padrone continuava a correre avanti. Disse le stesse parole a tutti. Ele disse as mesmas palavras a todos. Ele disse as mesmas palavras a todos. Ele disse as mesmas palavras a todos. Disse le stesse parole a tutti. Il re era stupito dal signor marchese. O rei ficou espantado com o senhor marquês. O rei ficou espantado com o senhor marquês. O rei ficou espantado com o senhor marquês. Il re era stupito dal signor marchese. Si meravigliò delle vaste proprietà di Carabas. Ele maravilhou-se com as vastas propriedades de Carabás.
Ele maravilhou-se com as vastas propriedades de Carabás. Ele maravilhou-se com as vastas propriedades de Carabás. Si meravigliò delle vaste proprietà di Carabas. Il gatto maestro arrivò a un grande castello. O gato mestre chegou a grande castelo. O gato mestre chegou a grande castelo. O gato mestre chegou a grande castelo. Il gatto maestro arrivò a un grande castello. Alla fine giunse al maestoso castello. Ele chegou finalmente ao majestoso castelo. Ele chegou finalmente ao majestoso castelo. Ele chegou finalmente ao majestoso castelo. Alla fine giunse al maestoso castello, il cui signore era un orco. Cujo senhor era ogre. Cujo senhor era ogre. Cujo senhor era ogre. Il cui signore era un orco. Il più ricco che si fosse mai conosciuto. O mais rico que alguma vez se conheceu. O mais rico que alguma vez se conheceu. O mais rico que alguma vez se conheceu. Il più ricco che si fosse mai conosciuto. Il re era appena passato da molte terre. O rei tinha acabado de passar por muitas terras. O rei tinha acabado de passar por muitas terras. O rei tinha acabado de passar por muitas terras. Il re era appena passato da molte terre. Quelle terre appartenevano a questo castello. Essas terras pertenciam a este castelo. Essas terras pertenciam a este castelo. Essas terras pertenciam a este castelo. Quelle terre appartenevano a questo castello. La sua dimora. A sua casa. A sua casa. La sua dimora. Il gatto. O gato. O gato. Il gatto. Si informò sull'identità dell'orco. Informou-se sobre a identidade do ogre. Informou-se sobre a identidade do ogre. Informou-se sobre a identidade do ogre. Si informò sull'identità dell'orco. Apprese anche cosa potesse fare l'orco. Ele também soube o que o ogre podia fazer. Ele também soube o que o ogre podia fazer. Ele também soube o que o ogre podia fazer. Apprese anche cosa potesse fare l'orco. Chiese di parlargli. Pediu para falar com ele. Pediu para falar com ele. Pediu para falar com ele. Chiese di parlargli. Non poteva passare vicino al suo castello. Ele não podia passar perto do seu castelo. Ele não podia passar perto do seu castelo. Ele não podia passar perto do seu castelo.
Non poteva passare vicino al suo castello. Voleva onorarlo e rendergli omaggio. Ele queria honrar e prestar os seus respeitos. Ele queria honrar e prestar os seus respeitos. Ele queria honrar e prestar os seus respeitos. Voleva onorarlo e rendergli omaggio. L'orco lo ricevette con grande cortesia. O ogro recebeu-o com grande cortesia. O ogro recebeu-o com grande cortesia. O ogro recebeu-o com grande cortesia. L'orco lo ricevette con grande cortesia. Si comportò civilmente come un orco poteva. Ele agiu tão civilizadamente quanto ogro poderia. Ele agiu tão civilizadamente quanto ogro poderia. Ele agiu tão civilizadamente quanto ogro poderia. Si comportò civilmente come un orco poteva. E lo invitò a sedersi. E convidou-o a sentar-se. E convidou-o a sentar-se. E convidou-o a sentar-se. E lo invitò a sedersi. Ho sentito dire. Ouvi dizer. Ouvi dizer. Ho sentito dire. Disse il gatto. Disse o gato. Disse o gato. Disse il gatto. Puoi trasformarti in qualsiasi creatura. Você pode transformar-se em qualquer criatura. Você pode transformar-se em qualquer criatura. Você pode transformar-se em qualquer criatura. Puoi trasformarti in qualsiasi creatura. Puoi diventare ciò che vuoi essere. Você pode tornar-se no que quiser. Você pode tornar-se no que quiser. Você pode tornar-se no que quiser. Puoi diventare ciò che vuoi essere. Puoi. Você pode. Você pode. Puoi. Per esempio. Por exemplo. Por exemplo. Per esempio. Trasformarti in un leone. Transformar-se num leão. Transformar-se num leão. Trasformarti in un leone. Un elefante. Num elefante. Num elefante. Un elefante. O simili. Ou algo do gênero. Ou algo do gênero. Ou algo do gênero. O simili. È vero. Isso é verdade. Isso é verdade. È vero. Rispose l'orco molto vivacemente. Respondeu o ogro muito rapidamente. Respondeu o ogro muito rapidamente. Respondeu o ogro muito rapidamente. Rispose l'orco molto vivacemente.
E per convincerti. E para o convencer. E para o convencer. E para o convencer. E per convincerti. Ora diventerò un leone. Vou agora transformar-me num leão. Vou agora transformar-me num leão. Vou agora transformar-me num leão. Ora diventerò un leone. Il gatto fu terrorizzato alla vista del leone. O gato ficou aterrorizado ao ver o leão. O gato ficou aterrorizado ao ver o leão. O gato ficou aterrorizado ao ver o leão. Il gatto fu terrorizzato alla vista del leone. Saltò sul tetto per scappare velocemente. Ele saltou para o telhado para escapar rapidamente. Ele saltou para o telhado para escapar rapidamente. Ele saltou para o telhado para escapar rapidamente. Saltò sul tetto per scappare velocemente. Il che gli causò ancora più difficoltà. O que lhe causou ainda mais dificuldade. O que lhe causou ainda mais dificuldade. O que lhe causou ainda mais dificuldade. Il che gli causò ancora più difficoltà. I suoi stivali non gli erano utili. As suas botas não lhe foram úteis. As suas botas não lhe foram úteis. As suas botas não lhe foram úteis. I suoi stivali non gli erano utili. Non riusciva a camminare sulle tegole. Ele não conseguia andar nas telhas de todo. Ele não conseguia andar nas telhas de todo. Ele não conseguia andar nas telhas de todo. Non riusciva a camminare sulle tegole. Tuttavia. No entanto. No entanto. Tuttavia. L'orco riprese la sua forma naturale. O ogre retomou a sua forma natural. O ogre retomou a sua forma natural. O ogre retomou a sua forma natural. L'orco riprese la sua forma naturale. E il gatto scese. E o gato desceu. E o gato desceu. E o gato desceu. E il gatto scese. Dicendo che era stato davvero molto spaventato. Dizendo que tinha ficado realmente muito assustado. Dizendo que tinha ficado realmente muito assustado. Dizendo que tinha ficado realmente muito assustado. Dicendo che era stato davvero molto spaventato. Mi è stato inoltre detto. Ouvi também dizer. Ouvi também dizer. Mi è stato inoltre detto. Disse il gatto. Disse o gato. Disse o gato. Disse il gatto. Puoi trasformarti in piccoli animali.
Você pode transformar-se em pequenos animais. Você pode transformar-se em pequenos animais. Você pode transformar-se em pequenos animais. Puoi trasformarti in piccoli animali. Puoi anche diventare gli animali più piccoli. Você também pode tornar-se nos menores animais. Você também pode tornar-se nos menores animais. Você também pode tornar-se nos menores animais. Puoi anche diventare gli animali più piccoli. Per esempio. Por exemplo. Por exemplo. Per esempio. Un topo o un sorcio. Rato ou camundongo. Rato ou camundongo. Rato ou camundongo. Un topo o un sorcio. Ma faccio fatica a crederlo. Mas mal posso acreditar nisso. Mas mal posso acreditar nisso. Mas mal posso acreditar nisso. Ma faccio fatica a crederlo. Devo ammetterti qualcosa. Tenho de lhe admitir algo. Tenho de lhe admitir algo. Tenho de lhe admitir algo. Devo ammetterti qualcosa. Penso che sarebbe piuttosto impossibile. Acho que isso seria bastante impossível. Acho que isso seria bastante impossível. Acho que isso seria bastante impossível. Penso che sarebbe piuttosto impossibile. Impossibile. Impossível. Gridò l'orco. Gritou o ogre. Gritou o ogre. Gridò l'orco. Vedrai. Você verá. Você verá. Vedrai. Si trasformò rapidamente in un topo. Ele rapidamente se transformou num rato. Ele rapidamente se transformou num rato. Ele rapidamente se transformou num rato. Si trasformò rapidamente in un topo. Poi. Depois. Corse sul pavimento. Ele correu pelo chão. Ele correu pelo chão. Ele correu pelo chão. Corse sul pavimento. Non appena il gatto vide questo. Assim que o gato viu isto. Assim que o gato viu isto. Assim que o gato viu isto. Non appena il gatto vide questo. Gli si avventò addosso e lo mangiò. Ele caiu sobre ele e comeu-o. Ele caiu sobre ele e comeu-o. Ele caiu sobre ele e comeu-o. Gli si avventò addosso e lo mangiò. Nel frattempo il re. Entretanto o rei. Entretanto o rei. Nel frattempo il re.
Chi vide questo bel castello dell'orco? Quem viu este belo castelo do ogre? Quem viu este belo castelo do ogre? Quem viu este belo castelo do ogre? Chi vide questo bel castello dell'orco? Lo vide mentre passava. Ele viu-o ao passar. Ele viu-o ao passar. Ele viu-o ao passar. Lo vide mentre passava. Decise di entrare. Decidiu entrar. Decidiu entrar. Decise di entrare. Il gatto. O gato. O gato. Il gatto. Chi sentì il rumore della carrozza? Quem ouviu o barulho da carruagem? Quem ouviu o barulho da carruagem? Quem ouviu o barulho da carruagem? Chi sentì il rumore della carrozza? La carrozza di Sua Maestà passò sul ponte levatoio. A carruagem de Sua Majestade passou pela ponte levadiça. A carruagem de Sua Majestade passou pela ponte levadiça. A carruagem de Sua Majestade passou pela ponte levadiça. La carrozza di Sua Maestà passò sul ponte levatoio. Corse fuori e disse al re. Correu para fora e disse ao rei. Correu para fora e disse ao rei. Correu para fora e disse ao rei. Corse fuori e disse al re. Vostra Maestà. Sua Majestade. Sua Majestade. Vostra Maestà. Siete il benvenuto qui. É bem-vindo aqui. É bem-vindo aqui. Siete il benvenuto qui. Questo è il castello del mio signor marchese. Este é o castelo do meu senhor marquês. Este é o castelo do meu senhor marquês. Este é o castelo do meu senhor marquês. Questo è il castello del mio signor marchese. Cosa? O quê? O quê? Cosa? Mio signor marchese. Meu senhor marquês. Meu senhor marquês. Mio signor marchese. Gridò il re. Gritou o rei. Gritou o rei. Gridò il re. E questo castello appartiene anche a voi? E este castelo também lhe pertence. E este castelo também lhe pertence. E este castelo também lhe pertence. E questo castello appartiene anche a voi? Questa corte è semplicemente magnifica. Esta corte é simplesmente magnífica. Esta corte é simplesmente magnífica. Esta corte é simplesmente magnífica. Questa corte è semplicemente magnifica.
Gli edifici maestosi intorno sono impressionanti. Os edifícios majestosos à sua volta são impressionantes. Os edifícios majestosos à sua volta são impressionantes. Os edifícios majestosos à sua volta são impressionantes. Gli edifici maestosi intorno sono impressionanti. Entriamo. Vamos entrar. Vamos entrar. Entriamo. Se non vi dispiace. Se não se importar. Se não se importar. Se não se importar. Se non vi dispiace. Il marchese diede la mano alla principessa. O marquês deu a mão à princesa. O marquês deu a mão à princesa. O marquês deu a mão à princesa. Il marchese diede la mano alla principessa. E seguì il re. E seguiu o rei. E seguiu o rei. E seguiu o rei. E seguì il re. Che andava per primo. Que foi à frente. Que foi à frente. Que foi à frente. Che andava per primo. Passarono in una spaziosa sala. Eles passaram para um salão espaçoso. Eles passaram para um salão espaçoso. Eles passaram para um salão espaçoso. Passarono in una spaziosa sala. Dove trovarono un magnifico banchetto. Onde encontraram um magnífico banquete. Onde encontraram um magnífico banquete. Onde encontraram um magnífico banquete. Dove trovarono un magnifico banchetto. Che l'orco aveva preparato per i suoi amici. Que o ogro tinha preparado para os seus amigos. Que o ogro tinha preparado para os seus amigos. Que o ogro tinha preparado para os seus amigos. Che l'orco aveva preparato per i suoi amici. Stavano venendo a visitarlo oggi. Eles vinham visitá-lo hoje. Eles vinham visitá-lo hoje. Eles vinham visitá-lo hoje. Stavano venendo a visitarlo oggi. Lo stavano visitando proprio quel giorno. Eles estavam a visitá-lo nesse mesmo dia. Eles estavam a visitá-lo nesse mesmo dia. Eles estavam a visitá-lo nesse mesmo dia. Lo stavano visitando proprio quel giorno. Ma non osarono entrare. Mas não ousaram entrar. Mas não ousaram entrar. Mas não ousaram entrar. Ma non osarono entrare. Sapendo che il re era lì. Sabendo que o rei estava lá. Sabendo que o rei estava lá. Sabendo que o rei estava lá. Sapendo che il re era lì.
Sua Maestà era incantato dal mio signor Marchese. Sua Majestade ficou encantada com o meu senhor Marquês. Sua Majestade ficou encantada com o meu senhor Marquês. Sua Majestade ficou encantada com o meu senhor Marquês. Sua Maestà era incantato dal mio signor Marchese. Ammirava le buone qualità di Carabas. Ele admirou as boas qualidades de Carabás. Ele admirou as boas qualidades de Carabás. Ele admirou as boas qualidades de Carabás. Ammirava le buone qualità di Carabas. Come anche sua figlia. Assim como a sua filha. Assim como a sua filha. Assim como a sua filha. Come anche sua figlia. Che si era innamorata follemente di lui. Que tinha se apaixonado perdidamente por ele. Que tinha se apaixonado perdidamente por ele. Que tinha se apaixonado perdidamente por ele. Che si era innamorata follemente di lui. E, vedendo la vasta proprietà che possedeva, vendo a vasta propriedade que ele possuía. Vendo a vasta propriedade que ele possuía. Vendo a vasta propriedade que ele possuía. vedendo la vasta proprietà che possedeva, gli disse, Disse-lhe, dopo aver bevuto 5 o 6 bicchieri, depois de ter bebido 5 ou 6 copos. Depois de ter bebido 5 ou 6 copos. Depois de ter bebido 5 ou 6 copos. dopo aver bevuto 5 o 6 bicchieri, sarà colpa vostra. Será culpa sua. Será culpa sua. Sarà colpa vostra. Mio signor Marchese. Meu senhor Marquês. Meu senhor Marquês. Mio signor Marchese. Se non diventerete mio genero, Se não se tornar meu genro. Se não se tornar meu genro. Se não se tornar meu genro. se non diventerete mio genero. Il Marchese. O Marquês. O Marquês. Il Marchese. Facendo diversi profondi inchini. Fazendo várias reverências. Fazendo várias reverências. Facendo diversi profondi inchini. Accettò l'onore conferitogli. Ele aceitou a honra que lhe foi dada. Ele aceitou a honra que lhe foi dada. Ele aceitou a honra que lhe foi dada. Accettò l'onore conferitogli. Sua Maestà gli conferì l'onore. Sua Majestade conferiu-lhe a honra. Sua Majestade conferiu-lhe a honra.
Sua Majestade conferiu-lhe a honra. Sua Maestà gli conferì l'onore. E subito. Imediatamente. Imediatamente. E subito. Quello stesso giorno. Nesse mesmo dia. Nesse mesmo dia. Quello stesso giorno. Sposò la principessa. Casou-se com a princesa. Casou-se com a princesa. Casou-se com a princesa. Sposò la principessa. Il gatto divenne un grande signore. O gato tornou-se um grande senhor. O gato tornou-se um grande senhor. O gato tornou-se um grande senhor. Il gatto divenne un grande signore. E non corse mai più dietro ai topi. E nunca mais correu atrás de ratos. E nunca mais correu atrás de ratos. E nunca mais correu atrás de ratos. E non corse mai più dietro ai topi. Se non per divertimento. Exceto por diversão. Exceto por diversão. Se non per divertimento.